senhores telespectadores, penso, por esta imagem, já todos compreenderam onde estamos. Estou aqui no velho terreiro da Vila de Castelo de Vide, uma das povoações mais bonitas do Alto Alentejo. Eu estou-lhes a falar na Páscoa e eu acho que neste tempo florido da Páscoa não há um cenário melhor, uma região mais feliz para viver estes dias que aqui este Alto Alentejo, este Castelo de Vide, Marvão, Porto Alegre, este parque natural que é esta região. Isto é realmente uma beleza. O que daqui vem uma torre, é a torre da Igreja de São João, depois há uma rua, a Rua de Santa Maria, vai até lá acima ao castelo, aquela torre foi feita por El Rei Dom Dinis. E a Páscoa, aqui é uma grande festa. Isso vem de que, como toda a gente sabe, Castelo de Vide era uma terra de judeus. Havia aqui uma grande quantidade de habitantes judeus. Havia uma grande sinagoga, ainda hoje há ruas que se vê nitidamente as casas dos judeus. Depois, é claro, eles foram-se embora, mas a ideia da Páscoa, a Páscoa é a festa judaica por excelência. A ideia da Páscoa ficou cristianizada, claro, mas a Páscoa continua a ser aqui a grande festa do ano. Em todo caso, eu não vim a Castelo de Vide só para lhes mostrar a terra. Eu vim aqui para evocar a figura de uma das personalidades mais estranhas, mais curiosas do início da nossa história moderna. Vim aqui para lhes falar do estadista José Xavier Mouzinho da Silveira. O nome que toda a gente ouviu, uma imagem que toda a gente conhece, mas conhece de onde? Conhece sobretudo o Mouzinho da Silveira das notas. Eu aqui tenho comigo no bolso, tenho aqui uma nota que saiu da circulação há muito pouco tempo. Era a nota de 500. Cá está o Mouzinho da Silveira. Acho que este retrato não será dos melhores. Tem assim um ar doce de músico que ele não tinha. Eu só mostro esta nota porque não consegui encontrar uma outra. Era a nota de 25 tostões. Foi a primeira nota que eu tive. Eu era miúdo, pequenino, e o mais que guardava, que me davam, o meu pai ou a minha mãe, era um tostão, por vezes dois tostões. Eu lembro-me que ia comprar os cigarros do meu pai. Era português suave e custava, aquilo custava 18 tostões. E às vezes o meu pai dava-me o troco de 18 tostões para dois escudos. Esses dois tostões eu ia-os guardando cuidadosamente, até que cheguei a ter uma alta quantia. Imagina, eu tinha 25 tostões. 25 tostões já era uma nota. Ela está aí no livro do Banco de Portugal. Lá está o retrato do Mouzinho da Silveira. Esse retrato, sim, parece muito bom. Era aquele ar enérgico, ao mesmo tempo seco, rude, autoritário, independente que ele tinha. E essa nota de 25 tostões entrou na circulação em 1922, mas é claro, a moeda foi decrescendo, decrescendo, e em 1933 aparecem as primeiras moedas de prata. Até se fez muita propaganda com isso. Voltamos a ter dinheiro de prata. Bom, eram umas moedas pequeninas, de 25 tostões. Depois apareceram as 5 escudos, depois as 10 escudos. Inicialmente era tudo de prata, depois foi também uma liga. Como lhes disse, vamos falar, mas é do José Xavier Mouzinho da Silveira. Mouzinho da Silveira nasceu aqui em Castelo de Vide, nesta casa que estão a ver que está atrás de mim. Bom, é claro que esta casa tem um aspecto que não se deve parecer nada com a casa em que ele nasceu, porque a casa ardeu no século XIX e depois foi reconstruída ao gosto do século XIX. Todas estas rantarias, todos aqueles ferros forjados, tudo aquilo é depois de lá ter nascido o Mouzinho da Silveira. Mas a família tinha aqui neste largo dois prédios. Um este, que é o tal que herdeu e foi reconstruído, e o outro, que é aquele,
Aquele é que sim, aquele é que ainda tem o aspecto que teria a casa do Mouzinho quando ele nasceu. Nasceu precisamente no dia 12 de julho do ano de 1780. Pensem nisto. 1780 é antes da Revolução Francesa. Portanto, Mouzinho da Silveira nasce ainda em pleno Antigo Regime. A Revolução Francesa deflagra em 89, quando o nosso herói tinha 9 anos. Ele nem terá dado por isso. Bom, mas depois ele assiste às invasões francesas, assiste a todas as transformações da Europa e vem a morrer em Lisboa em 1849. 49 é 2 anos antes da Revolução da Regeneração em Portugal. Portanto, ele pode-se dizer que viveu o pior período da história portuguesa. Ele assistiu às invasões francesas, assistiu depois à Revolução Liberal, depois às contra-revoluções, aos golpes e aos contra-golpes, e à Vila Francada e à Brilada, e depois à usurpação do Dom Miguel, e depois ao terror miguelista, e depois teve que fugir, e depois teve que voltar, e depois veio a Guerra Civil, e depois da Guerra Civil instala-se um governo cartista, mas depois os que não são cartistas fazem outra revolução, a Revolução de Setembro, e depois vem o setembrismo, mas o setembrismo também não contenta estas pessoas, e vem a Revolução de 38, e Costa Cabral no Porto proclama outra vez a carta. Bom, é um período infernal que só vem a acalmar em 1851 com a regeneração. Bom, mas com a regeneração já Mouzinho da Silveira não era vivo. Ele viveu uma época dramática e no seu testamento ele diz isso mesmo: eu vim ao mundo para assistir a transformações e a mudanças que vão completamente mudar a face do mundo. E não se enganou. Mouzinho da Silveira nasceu no seio de uma família rica. É nesta casa que tem o brasão que vivia a família de Mouzinho da Silveira. A família materna, do lado da mãe, é que era gente rica, uma família importante aqui de Castelo de Vide, com muitas propriedades, com algumas herdades até aqui noutros concelhos. A mãe casou com um médico vindo de fora, que se chamava Francisco Xavier de Gomide. Mas o próprio Mouzinho nunca se separou muito desta casa. E quando, durante a sua vida pública, vinha a Castelo de Vide, a casa onde se instalava era esta. A rua chamava-se antigamente Rua do Arco da Barreira. O arco era aquele. Hoje, é claro, chama-se Rua Mouzinho da Silveira. Ele era um homem rude. Era um homem muito culto. Ele era formado em Direito. Foi juiz ali em Marvão. Depois foi aqui advogado em Castelo de Vide, depois foi juiz em Setúbal. Foi lá em Setúbal que ele conheceu uma rapariga bonita, filha de um pescador, depois casou com ela, teve um filho, toda a vida chamou a sua Terezinha. Depois foi provedor da comarca de Porto Alegre, era também um cargo judicial, mas já importante, e sobretudo ele chegou perto dos 50 anos, com a fama de um homem absolutamente sério. Aquele homem podiam pôr ouro em pó. Era uma seriedade total. E é a seriedade. Ele não escreveu, ele até aos 40 anos não escreveu uma linha. Não se meteu na política, só vagamente. Ele estava afiliado numa loja maçónica, mas isso, de certo modo, todas as pessoas assim de certo nível estavam. Ele não se meteu nos movimentos políticos, não tinha partido. Foi sempre muito, muito, muito contra os partidos. O que ele tinha era isto. Era um homem absolutamente sério. Bom, e quando vem a Revolução de 1820,
Sabem que a Revolução de 1820 é a revolução que instaura o regime liberal em Portugal. Portanto, a Revolução manda juntar as cortes para as cortes fazerem uma Constituição. E enquanto se faz Constituição e não faz, claro, há um regime de ditadura. Um regime de ditadura e tem que haver alguém que mande. Esse alguém que manda é também outra grande figura do liberalismo. É o Fernandes Tomás. Chama-lhe o pai da pátria, chama-lhe o patriarca da liberdade. E tudo isso é merecido. Fernandes Tomás é um dos maiores heróis cívicos do nosso século XIX. É um homem que faz uma lei a proibir, porque fez-se a Revolução e apareceu logo muita gente a querer ganhar com a Revolução. Ah, eu fiz, eu sou, eu era, eu queria ser. E depois pedem empregos, pedem... Bom, Fernandes Tomás diz, é proibido tirar qualquer proveito económico da Revolução. Quem fez a Revolução foi para servir a pátria, não foi para se servir a si. Portanto, os cargos políticos não são pagos. Nem ganhava um centavo por servir numa situação política. E como Fernandes Tomás era realmente quem tinha a responsabilidade praticamente de todo o governo, de todas as pastas, de todos os assuntos, ele trabalhava só nos assuntos políticos, e, portanto, não ganhava absolutamente nada. E aconteceu-lhe isto. Lá, 2 anos depois, morreu de fome. Morreu de fome porque um homem que não é rico, que não ganha um centavo, não se pode alimentar. E o Fernandes Tomás começou a parecer muito enfraquecido, muito parecia nas cortes. Mas o que é que tem este homem? Ele não está bem. A essa altura nem teve força para ir às cortes. As cortes mandaram lá uma delegação a ver o que é que tinha o pai da pátria e acharam-me de cama absolutamente quase moribundo a morrer de fome. Ainda fizeram uma subscrição à pressa. Imaginem, para comprar uma galinha, para fazer uns caldinhos, para ver se lhe davam força, se o reanimavam. E ainda veio publicado um anúncio nos jornais para uma subscrição para comprar alimentos, uma galinha, para caldinhos para o pai da pátria. Mas o anúncio saiu tarde demais e Fernandes Tomás, o herói da Revolução de 1820, o homem a quem Portugal deve a entrada no novo regime, morreu tristemente por falta de alimentos. Uma das preocupações que tinha era arranjar homens tão sérios como ele para os lugares. Ora, um lugar muito importante era o lugar de administrador das alfândegas, porque a alfândega era, de certo modo, o principal rendimento para o país. Eram os tributos pagos pela entrada e pela saída, enfim, das mercadorias na fronteira, que serviam de, enfim, receita do Estado. Simplesmente, aquilo estava tão mal administrado. Não se cobravam as receitas. E por toda a raia, tanto marítima como terrestre, entrava o contrabando escandalosamente. Fernandes Tomás chega a dizer, o contrabando chegou a um estado tão extremo que vai ser a suprema vergonha do nosso governo. É verdade. Contrabandeava-se de toda a maneira. É claro, e com contrabando não havia receita alfandegária e o Estado não tinha dinheiro. Por isso, é preciso achar um homem muito sério, para governar a alfândega e impedir o contrabando. E onde é que se ia arranjar neste país a ser um homem sério? Estranjar um homem sério em Portugal foi sempre um problema difícil, podem crer. Bom, mas o Fernandes Tomás ouviu falar do tal homem que tinha sido juiz em Marvão e em Setúbal e estava em Porto Alegre e que era um homem, era um tal José Xavier Mouzinho da Silveira, chamou-o a Lisboa e encarregou-o de dirigir a alfândega. E é claro,
as alfândegas começaram a dar dinheiro, os impostos começaram a aparecer, o Tesouro começou a receber receitas. Mãozinho da Silveira entra, portanto, na política em 1822, que é exatamente quando entra a Constituição, por causa das alfândegas. Mas não tarda muito, está no governo. Quando Mãozinho da Silveira governava a alfândega, o rei de Portugal estava no Brasil, no Rio de Janeiro. Bom, mas aqui as cortes obrigaram o rei a voltar a Portugal. O rei chegou e teve que arranjar um governo e tinha que escolher um ministro da Fazenda, era assim que se dizia, as finanças, era a Fazenda, e para a Fazenda era preciso um homem muito sério. Onde é que se vai arranjar um homem capaz de governar, enfim, a Fazenda de todos os portugueses? Isso só se for o tal Mãozinho da Silveira. E assim Mãozinho da Silveira passa para o governo. É ele ministro do rei Dom João VI. Está no governo quando se dá a Vila Francada. A Vila Francada é uma tentativa absolutista para acabar com a Constituição. Eu tenho nas mãos um exemplar da primeira Constituição portuguesa, é de 1822, mas o Mãozinho da Silveira continuou do governo, mesmo sem Constituição. Depois, um ano depois, vem a Abrilada. A Abrilada é outra revolta para voltar ao poder absoluto. E aí o Mãozinho da Silveira, como todo o governo, esteve preso no Castelo de São Jorge. Mas é claro, a revolta da Abrilada falhou. O chefe da revolta, que era o Dom Miguel, foi obrigado a sair de Portugal e o Mãozinho da Silveira volta ao governo, até que foram dizer ao rei que aquele homem podia ser muito sério, mas o maroto era pedreiro livre. Pedreiro livre queria dizer que era da maçonaria. Isso era verdade. Bom, e o rei, nesse período difícil e tal, acabou por lhe dispensar os serviços. Mãozinho da Silveira sai da cena política, mas não tarda a voltar a ela. Perante o terror miguelista, Mãozinho da Silveira vai refugiar-se em Paris e passa lá 3 anos a estudar. A estudar teoria política, a filosofia iluminista, e está lá até que o antigo imperador do Brasil, que entretanto teve que abdicar, foi para Londres. O imperador do Brasil tinha ouvido falar naquele homem honesto e chamou-o a Londres para o incumbir de operações muito difíceis, que era conseguir que lhe emprestassem dinheiro, administrar esse dinheiro. E Mãozinho porta-se de tal maneira que Dom Pedro IV, quando depois vai para os Açores e cria um governo dos Açores, volta a nomear Mãozinho da Silveira ministro, outra vez, da Fazenda e da Justiça. Agora imaginem, na Ilha Terceira, onde realmente não tinham nada que fazer, Mãozinho passa ali muitos meses e vem com a cabeça cheia de ideias o que é um governo constitucional, liberal, com grandes oportunidades para toda a gente, e febrilmente começa a redigir os decretos do que deve ser o país depois da Revolução ganhar. Nessa altura, os liberais são um pequeno exército isolado lá na Terceira. Todo o país está sob o jugo tirânico de Dom Miguel, mas ele escreve e manda para o Diário Oficial os decretos, todos os decretos. São 20 e tantos decretos. Ele acaba com os forais, ele acaba com os dízimos, acaba com a cisa, acaba com todos os vestígios do feudalismo, acaba com todos os entraves à liberdade. Enfim, é uma pátria inteiramente nova,
O imperador vê, também não liga muita importância àquilo, aquilo não entra em vigor, ele está lá na Ilha Terceira. Bom, mas depois vêm para Portugal, desembarcam no Porto, ele no Porto continua a legislar, até que há um incidente, porque para ele, para Mouzinho, a propriedade é sagrada, seja lá de quem for. Ora, no Porto já havia fome, não havia dinheiro, e portanto o único recurso era vender o vinho dos grandes depósitos de vinho do Porto que estavam em Gaia. Mouzinho não deixa, diz, o vinho é bom, mas tem dono, e a propriedade é sagrada. Bem, mas se a gente não vende o vinho, morremos aqui todos de fome. Resposta de Mouzinho: percam-se as causas, mas salvem-se os princípios. Bom, ele teve que... acabou por se criar uma situação muito grave, e ele saiu do governo. Saiu do governo, lá se vendeu algum vinho, enfim, a causa acabou por triunfar. Mas realmente houve muita gente que ficou contra o Mouzinho. Eu tenho nas mãos um livro, um dos livros mais importantes que se escreveram no século XIX em Portugal, que é a História da Guerra Civil, de Luz Soriano. Luz Soriano é um antigo aluno da Casa Pia. Na Casa Pia de Lisboa criaram-se gerações e gerações de pessoas ilustres, pessoas que aprenderam a trabalhar e que serviram com grande elevação o seu país. Criaram-se e continuam a criar-se. Neste livro, Luz Soriano ataca rudemente Mouzinho da Silveira e diz que era um surdo, é verdade, ele era surdo, não ouvia, que era um homem de trato agreste e que não se lhe podia fazer uma crítica, porque ele punha os princípios acima de tudo, e com a sua legislação realmente ele conseguiu atirar contra a causa liberal todo o clero, todos os proprietários, todas as pessoas que tinham algum privilégio, todos os capitães-mores, todos os... enfim, tudo. Toda a gente que tinha uma posição a defender ficou contra a revolução. É um das pessoas que atacam mais o Mouzinho. Bom, outros, como Herculano, dizem que o liberalismo deve mais às ideias de Mouzinho do que às baionetas do exército liberal, porque as grandes revoluções fazem-se com ideias, não se fazem com discursos, nem com insurreições, nem com comícios, nem com barulheira. Fazem-se com projetos claros. Quando se derruba uma sociedade injusta, deve-se saber ao certo qual é a sociedade que se pretende no futuro. Mouzinho foi realmente o grande arquiteto da sociedade que saiu da implantação do liberalismo em Portugal. Eu, quando penso nele, vem-me sempre à cabeça uma frase que me ensinou um ilustre professor de filosofia que eu tive na faculdade, o professor Vieira de Almeida. Discutia-se muito. A teoria é mais teórica, é mais prática, teoria e prática. E o Vieira de Almeida dizia: pois é, rapazes, mas olhem, não há nada tão prático como uma boa teoria. O programa é patrocinado por Soluções Industriais e Domésticas Domplex.